barulho na roda ou vibração ao dirigir. Então presta atenção nesse kit. Esse é o kit de rolamento SKF, qualidade máxima e durabilidade de verdade. Produto original, feito para rodar muito. O kit é completo para duas rodas. Vai com rolamentos interno e externo, retentor, cupilha e graxa para instalação. Compatível com vários modelos Volkswagen como Gol, Voyage, Fox, Paraty, Saveiro, Santana, além de Ford Versalhes e Royale. Lembre-se, rolamento é segurança. Faça inspeção a cada 10.000 km e troque quando necessário. Não arrisque peça paralela. Invista em qualidade e rode com tranquilidade. Não deixa para depois. Clique no link da descrição e já garante o seu kit.